Dear guests, ladies and gentlemen, welcome to the opening ceremony of Luísa Petiz Watercolor Painting Exhibition. 各位嘉賓、各位朋友，歡迎光臨觀樂兒基金會畫廊，參加 Luísa Petiz 嘅水彩畫展。 Now, let us welcome Luísa Petiz, the focus of tonight's exhibition, to deliver a speech. 現在大家讓我們有熱烈的掌聲，有請今次嘅展覽嘅藝術家 Luísa Petiz. Olá a todos, obrigada por terem vindo. Este projeto nasce da vontade de explorar os costumes e tradições da cultura oriental, representada na sua arquitetura, nas cores, contrastes e paisagens. Macau é conhecido como um lugar único no extremo oriente. A sua história resulta do entrelaçar das culturas portuguesa e chinesa e isso manifesta-se fortemente na sua composição arquitetónica. Estas ilustrações destinam-se a retratar os seus lugares mais característicos, pretendendo dar ênfase aos detalhes que saltam à vista e captam a nossa atenção, tanto pela sua beleza como pela sua elegância. Além do realce dos recantos de Macau, esta exposição reserva também uma pequena coleção de certas paisagens da China que visitei, quando viajar fazia parte do dia-a-dia. A exposição é composta por 33 aguarelas que realizei entre Portugal e Macau desde o início de 2021. Gostava de agradecer à Fundação Rui Cunha pela oportunidade de expor o meu trabalho na vossa galeria. Obrigada e espero que gostem. Thank you, Luísa. 接住落嚟，我哋想請觀樂兒基金會嘅主席觀樂兒先生為大家致辭。 Let's welcome Dr. Cunha, President of Rui Cunha Foundation, to deliver a speech. 高啲，高啲添。 Como olhando em volta, eu vejo que a maior parte, ou quase a totalidade, entende português. Eu vou fazer só uma pequena apresentação, um pequeno discurso, e será em português. 各位嘉賓、各位朋友，今次本人再嚟一次我哋個展覽會嘅開幕嘅。當我每次 Minhas senhoras e meus senhores, distintos convidados, ao abrir mais esta exposição, depois de muitas semelhantes ao longo de 10 anos da existência da Fundação, cabe-me, em nome da Fundação, saudar todos os que se dignaram comparecer hoje a mais este momento significativo para a vida da Fundação. Serão breves palavras que não apenas por dever do ofício, mas por ser justo,
que me dirija a todos os convidados e lhes agradeça o suporte a mais esta outra atividade que a Fundação vem desenvolvendo em prol da difusão da cultura em Macau e exemplo de como os valores da cultura portuguesa também se fundem no panorama da cultura desta terra. Vamos lançar um olhar sobre o Oriente, guiados pela arte da senhora arquiteta Luísa Petiz. Teremos de distribuir nós os olhares por tantas obras que se distribuem pelas paredes desta casa e, certamente, ficar a admirar a sua veia artística, a finura de ir aos pormenores e a capacidade de reproduzir as cores e detalhes de que Macau tem tanto de belo e cativante e que muitas vezes passa despercebido a quem vive e trabalha no seu cotidiano habitual. Esse cuidado na reprodução chama-nos a atenção para quanto de atrativo podemos encontrar nesta terra que nos acolheu desde há séculos e que se deseja que continue a representar também os valores da cultura lusa. Obrigado, portanto, senhora arquiteta Luísa Petiz, por escolher esta sala para acolher também os seus valiosos trabalhos. Sem mais palavras, aqui reitero os meus agradecimentos a todos os presentes e vamos aproveitar a ocasião para admirar o que tão bem foi feito e que se encontra hoje nesta sala. Muito obrigado a todos. 多謝咁多位嘅光臨，同埋咧細心欣賞今晚我哋所有嘅作品啦。多謝咁多位。接住落嚟咧，就係我哋簡單而隆重嘅剪彩儀式啦。We will follow by the ribbon cutting ceremony. We have the pleasure to invite Mr. Paulo Cunha Alves, Consul General of Portugal in Macau and Hong Kong. 澳門現在有請葡萄牙駐澳門及香港總領事歐冠毅先生. So we would like to invite Dr. Joaquin Ramos, Director of IPO, 澳門葡萄牙學會主任夏祖堯先生. Dr. Anna Paula Gredo, representative from Fundação Orient de Macau, 澳門基金會代表 Dr. Anna Paula Gredo. 最後我哋想請今晚嘅藝術家啦 Luis British， 同埋請我哋今晚嘅 host President of Rui Cunha Foundation Dr. Rui Cunha， 有請。 官來基金會主席官來儀博士嘅，而家請禮儀小姐將嗰個彩帶遞出嚟。 So our PR girl will take the ribbon and also with the golden scissors.
So I'll count to 3, 2, 1, and then everybody will have the ribbon cutting. So this is a very important moment. Let's count from 3, 2, 1. Thank you. Well, thank you, all guests. Now we will follow by a group photo. The group photo will be in two. First, we take off the mask. No, first we have the mask keep. We take the photo. The mask. Now we can have the mask off. You take a nice one. Remember your smile. We need a big smile from everyone. Okay. So maybe other guests would like to join with the group. Yeah, come on. Dolato, long time no see. Okay, thank you. So the ceremony is about to end, but before we end the ceremony, I think Luisa would like to take our guest for a tour. Luisa. So please feel free to ask Luisa about question of the paintings.